ali. Galera, agora nós estamos em cima de um viaduto aqui, uma ponte, pode ver aqui, ó. Uma ponte aqui, uma ponte, com baita movimentação. Movimentação incrível, galera. E ali, ó, vocês podem ver que o trenzinho, lá vem o trem, ó. Com a luz pouco apagada, mas ele vem vindo, ó. E ali, ó, tem mais outro, vem vindo. Vamos lá, vou pegar a câmera aqui.